Oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Para quem não me conhece, eu sou a Lu, Luísa, com esse acento no I. E hoje no vídeo eu vim trazer para vocês como ser uma clean girl. Para quem desconhece o termo, é uma tendência que foi lançada no TikTok. Inclusive, já comentaram aqui nos meus vídeos que eu sou uma clean girl. Eu não conheci o termo, mas eu gostei bastante. Eu acho que é bem dentro do meu estilo mesmo. Eu prefiro ainda minimalist girl. Que eu acho que é até uma estética bem semelhante. Posso estar falando besteira, mas pelo que eu pesquisei, é isso mesmo. Enfim, vim trazer um pouquinho pra vocês como que é. E isso envolvendo um pouco de tudo, tanto o estilo de vida, quanto os looks que elas usam, as makes e tudo mais. Decidi começar pelas roupas. A clean girl, ela geralmente usa roupas de cores mais neutras. Então, a maioria das roupas na cor azul, branco, off, nude e preto. Esse que eu tô mostrando pra vocês é o meu guarda-roupa, então pra vocês verem que é bem o meu estilo real. Eu particularmente não gosto muito de roupas coloridas, então não tenho o costume de usar. Vocês podem ver que bolsas e acessórios também seguem o mesmo padrão. Acredito que as roupas sejam peças com mais sofisticação e também leveza. Basicamente, é uma estética sem muitos exageros e que preza mais pelo natural. Então, sem cores que chamam muita atenção e sem estampas. O minimalismo, ele segue mais ou menos a mesma linha, mas ele vai mais pela linha de você ter somente aquilo que é necessário, que você realmente usa. Então, não só a estética das roupas, mas também a quantidade. Outra coisa que faz parte da estética da Clean Girl é a decoração, que segue a linha dos objetos mais sóbrios, mas principalmente um ambiente mais clean, ou seja, sem muitos objetos à vista. Então, mesas, penteadeiras, com o mínimo de coisa possível em cima delas. Essa minha mesa agora eu organizei o meu quarto, mas ela nem sempre fica assim, geralmente eu coloco bastante coisa em cima dela. Coisas do dia a dia mesmo, mas eu acho que uma clean girl ela tenta sempre manter essa estética mais clean mesmo, deixar tudo mais guardado e arrumado. Lembrando que não se trata de uma vida perfeita, de tudo sempre organizado, porque afinal de contas, a gente sabe que é corrido e cada um tem que adaptar a sua rotina. Não acho que tenha como a gente seguir realmente tudo à risca. Essa prateleira, por exemplo, eu acho que nem estaria aqui se realmente fosse um ambiente minimalista. E seguir essa estética ou não é uma escolha sua. Você faz se você gostar, se você se identificar com aquelas propostas. E não necessariamente você tem que se apegar a todos os aspectos que ela propõe. Não é para ser uma obrigação, mas sim uma coisa para te fazer bem, que você gosta e vai te ajudar. Uma clean girl, ela também tem o hábito de tirar um tempo para poder cuidar de si mesma. Então, dentro da sua rotina, isso é uma prioridade. Não acho que exista uma regra, cada um pode fazer como quiser. Mas aspectos gerais para levar em consideração seria a unha, a hidratação do cabelo, da pele, que você pode fazer tanto em casa quanto no salão ou nos dois. Diria que cuidados com o seu corpo, com a sua pele de forma geral. Acho que muita gente confunde e acha que para ser uma clean girl tem que ter uma pele perfeita, mas na verdade a clean girl ela não significa que ela tenha a pele perfeita, mas sim que ela pratica o autocuidado. E acredito eu que praticando e cuidando de você mesma, a sua pele tende a melhorar cada vez mais. Esses são alguns produtinhos que eu uso. Quanto à make, elas fazem de forma que fique bem natural. Tudo é bem como o nome fala, clean. Uma make leve que nem pareça que você está de make. Então elas não usam tanta base e sim mais corretivo. E isso em pontos estratégicos. Muita gente acha que para ser uma clean girl você tem que tampar todas as imperfeições do seu rosto. Mas é justamente o contrário. Esse pó translúcido aqui, por exemplo, ele ajuda a tirar essa oleosidade que às vezes passando a base ou corretivo acaba ficando, deixando ser algo mais natural. O blush geralmente elas optam pelos cremosos. Mas eu no caso não tenho, então eu uso esse aqui. Mas realmente o cremoso ele deixa menos artificial. O meu iluminador, por exemplo, ele já tem essa textura mais cremosa. E dá um brilho fantástico, que é inclusive uma característica dessa make. É uma make leve e iluminada. Então se for para abusar em algum produto, esse aqui é o melhor. Na boca elas também não usam nada muito exagerado.
O que eu faço e que eu acho que fica super natural é passar um pouco de lip tint e depois tirar o excesso. Também já vi gente fazendo o contorno da boca com um lápis e depois pegando aquele contorno e passando para dentro dos lábios, ao invés de fazer o preenchimento da boca em geral. Elas não usam nada muito forte, então se for uma sombra vai ser bem clarinha, nada de um delineado muito marcado ou lápis de olho, então um rímel vai muito bem aí, também sem exageros. Na sobrancelha a gente não faz nada, só penteia se for o caso. Fica mais ou menos assim. Não comentei antes, mas o blush também elas passam de tal forma que fique com aspecto de queimadinho, sabe? Passando um pouco no meio do nariz e também nas maçãs do rosto. Falando agora um pouco sobre o estilo de vida, elas procuram ter hábitos saudáveis. Comer bem e cuidar do corpo e da mente. Além disso, são pessoas bem organizadas. Vai falar que tem como você cuidar do seu corpo, da sua mente, da sua pele, manter o seu ambiente organizado e ainda assim conseguir fazer as suas outras atividades sem ter um planejamento? Cada um tem a sua forma de se planejar. Também não acho que exista uma regra. Vai muito de acordo com o que você se adaptar melhor. Eu, por exemplo, criei esse planner que tá funcionando super bem pra mim. Nele eu coloquei coisas que pra mim são importantes, como to-do list, controle de hábitos, planejamento financeiro, espaço para gratidão, detalhamento de metas, estratégia passo a passo e avaliação pessoal. Gastei um bom tempo fazendo ele, mas tá valendo muito a pena. E como vocês podem ver, com um design bem minimalista, do jeitinho que uma clean girl gosta. Pra quem tiver interesse, eu vou deixar o link na bio. Queria deixar claro que essa estética não exclui ninguém. E você não deve acolher essa estética se não for algo que realmente te representa. Eu, por exemplo, nunca me intitulei uma clean girl. Mas quando pesquisei sobre essa tendência, percebi que encaixa perfeitamente no meu estilo de vida. No estilo de vida que eu gosto e que eu tento ter pra mim. Como eu disse pra vocês, não se trata de ter uma vida perfeita ou de um padrão de beleza. Vai muito além disso. Vai muito mais pra um padrão de comportamentos. Que, novamente, você não é obrigada a seguir. Ter uma pele perfeita, por exemplo, não significa que você é uma clean girl. Mas sim você ter o hábito de cuidar dela. Assim como ter um corpo definido também não significa que você é. Mas sim a questão de você ter o hábito de cuidar do seu corpo. E não é porque você segue um padrão de comportamentos que você vai se igualar a todas as pessoas. Cada um de nós é único. E é aí que mora a graça. Não tente ser alguém que você não é. Se permita ser você, independente de tudo. E não viva o sonho dos outros, viva o seu sonho. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado. Depois me contem aí o que você acha dessa estética. E é isso, um beijão, não esquece de se inscrever e deixar o seu like. Até o próximo vídeo.